Pô, mano, tem como tu se inscrever aqui no canal e deixar o like? Pô, me ajuda muito, cara. Comeback do Unite, clã. É um dos grupos rookies aí do ano de 2022, que muitos, né, dizem que foi um ano lento comparado aos girl groups. Mas que a gente teve grupos muito bons, cara. Eu conheci muitos boy groups, né? Muitos sabem, quem me acompanha, que eu sou muito mais entusiasmado com girl group do que com boy group. E é muito bom você, pra você acompanhar um boy group, ou girl group, indiferente aí, pra você acompanhar qualquer grupo que seja, você tá lá desde o início. E, pô, eu tive boas descobertas aí esse ano e o Unite foi um deles. Eu não sei o que esperar desse comeback. Não sei mesmo. Então. Vamos! Vamos, vamos! I'm sorry we are bad, but it don't be a man. I'm sorry we are bad, but it don't be a man. I'm sorry we are bad, but it don't be a man. I'm sorry we are bad, but it don't be a man. Yeah, I don't wanna waste my time, gang. No more over the hurdle. Caralho! Caralho! O cara comeu o início da música, mas ficou muito legal. Você é totalmente diferente de One of Nine, né? Tamo indo, caralho, foguinho bem feito. Difícil fazer um foguinho bem feito. A gente teve o rap e o pós-refrão não é um rap. Isso é extremamente incomum. Pô, esse cara é muito foda. Ele que fez o rap no início. Agradeço aos poucos figurinos, porque fica mais fácil de reconhecer. Um MV simples, né? Cara, a música mudou aqui, né? Uma voz feminina. Tragam para a gente quem é a voz feminina. E a gente vai voltar, né? Música diferente, cara. Incomum. A estrutura dela é totalmente diferente do que a gente costuma ver comumente no K-pop. Então. Rapaziada, a semana toda, menos segunda e sexta, tem live lá na Roxinha. A gente faz live todo dia aí, batendo papo sempre sobre K-pop. Então dá uma chance, que a gente se esforça muito aqui no canal para vocês chegarem lá. Um beijo.